E aí, pessoal, como é que vocês estão? Eu tô aqui nesse dia gelado, porque em várias regiões do Brasil tá assim, né? Tá bem mais frio. Algumas um pouquinho mais, outras um pouquinho menos. Mas vim aqui, no Polo da Liberdade da Cruzeira do Sul Virtual, conversar com a professora Pâmela, de Cosmética e Estética, pra gente descobrir como garantir aquele look, como ficar bonitinho no frio. Impecável! Vamos lá que eu vou te contar tudo junto com ela. Professora Pâmela, quando a gente tava conversando, eu te falei que um dia você ia me salvar e esse dia é hoje. Você tem que me contar como que a gente faz pra deixar o cabelo lindo no frio. Por favor, me dá essa ajuda. Mas, Dani, seu cabelo é lindo, tá lindo. Para com isso. Mas, ó, serve pra todo mundo, em qualquer época do ano, beber água, né? A gente acha que a água é só para melhorar a pele no geral, mas esquece que a haste capilar, que o fio, ele é nutrido pelo nosso corpo. Então, se você tem uma boa hidratação, e aí a gente fala beber em média 2 litros de água por dia, isso não é uma regra, mas é uma média aí para a maioria das pessoas, é muito importante e vai fazer diferença também no cabelo. Outra dica importante é a alimentação, né? Tão rica em frutas, em folhas, legumes, hortaliças. Isso também vai dar mais nutrientes para que a nossa pele fique boa. E aí lembrar que a nossa pele também vai acabar nutrindo melhor toda a haste e todo o nosso cabelo. Essas são dicas básicas que vão servir em qualquer tempo para todo mundo e vão ajudar. Você faz isso no seu dia a dia? Eu acho que eu devo beber mais água e a partir de agora eu vou mudar esse hábito. Mas vamos lá para as nossas top dicas de como cuidar do cabelo nesse tempo. E a nossa primeira dica é sobre como aplicar o creme. Como que a gente faz isso, professora? Dani, pensa assim, a primeira coisa que as pessoas têm que entender é que a pele do couro cabeludo é uma extensão da pele do nosso rosto. Cada um tem um tipo de pele, assim como cada um tem um tipo de cabelo, um formato. Então, cada um precisa de um produto adequado para o seu tipo de cabelo. Definindo o produto adequado para o seu tipo de cabelo, você tem que entender que nunca a gente vai passar o creme diretamente no couro cabeludo. Você pegaria qualquer creme e passaria no seu rosto? Não. Então, da mesma forma, o creme ele é para ser aplicado na haste, no comprimento do fio do cabelo. Então, professora, e como é que eu vou fazer se é um homem, se tem o cabelo muito curtinho? Se ele tem o cabelo muito curtinho, ele não vai aplicar creme. Se é um cabelo curto, mas que já tem 1, 2, 3 dedos, e é um cabelo mais ressecado, que precisa de um cuidado diferente, aí sim, ele vai pegar um pouquinho, espalhar na ponta dos dedos e aplicar só no comprimento do fio. Se você passar o creme direto no couro cabeludo, o que vai acontecer? Vai ficar com a raiz oleosa. Aí vai falar, meu cabelo tem a raiz muito oleosa e tem o comprimento muito seco. Então, o contrário, passa o creme, o finalizador, o leave-in, o que quer que seja, na haste, no comprimento do fio, e no couro cabeludo, evita. O contrário do shampoo também, viu, Dani? Então, o shampoo é para lavar bem o couro cabeludo. É para lavar a haste, para tirar o resíduo de sujeira, mas a gente precisa lavar bem o couro cabeludo, lavar bem a pele também. Eu achava que eu tinha que passar o shampoo no cabelo inteiro. E o contrário, né, gente? Agora passa o shampoo no couro cabeludo e o creme a gente vai passar na extensão do cabelo. Fica aí para todo mundo saber disso. Eu que estava mais de 20 anos fazendo errado. E o que mais você consegue me falar sobre isso, professor? Olha, pensa assim. Na verdade, como a gente está falando que o couro cabeludo também é pele, então realmente o shampoo a gente vai começar no couro cabeludo e estende para as pontas, mas o primordial disso tudo, shampoo, creme, enfim, é que no inverno a gente gosta de um banho mais quentinho. E o calor faz o que com o nosso couro cabeludo e com a nossa pele? Resseca. E a pele, sempre que entende que tem algum problema acontecendo, que ela perde água ou que ela desidrata, resseca, ela produz mais óleo. E aí acaba que o couro cabeludo acaba ficando mais oleoso ainda. Então, o cuidado com a temperatura da água, de não ser muito quente, junto com o cuidado do creme, de não passar direto no couro cabeludo, é muito importante. Aí você vai falar, poxa, professora, mas vou ter que tomar o banho bem gelado no inverno? Não. Precisa tomar banho gelado no inverno, mas tenta deixar então, toma o seu banho mais morninho, mais quentinho, se for possível lava o cabelo com uma água morna, ou se não tiver jeito, eu não vou mudar meu hábito, eu vou tomar aquele banho escaldante. Tenta deixar para antes de sair do chuveiro, dar uma ducha de água mais fresca ou mais fria, para pelo menos tentar amenizar um pouquinho esse desconforto e essa oleosidade excessiva. Já estou sofrendo com os meus próximos banhos aqui, mas
Vou seguir as suas dicas, eu prometo. Então agora a gente vai para nossa dica número 3, Dani. É muito importante que toda semana a gente tenha um cuidado especial com o cabelo. Assim como a gente às vezes faz a unha toda semana, hidrata o rosto toda semana, os cabelos também precisam desse cuidado. Então uma hidratação semanal é muito bem-vinda. A gente lava os cabelos, tudo, mas uma hidratação específica, sabe? Para cada tipo de fio, para cada tipo de haste. Pode ser num salão ou pode ser em casa mesmo. Existem hoje muitos produtos de qualidade que permitem que a pessoa faça esse tipo de hidratação em casa. E além disso, a gente tem também o corte dos cabelos, né? Então pensa que é como podar uma arvorezinha. A gente precisa ou deveria, a cada mais ou menos 3 meses, cortar pelo menos as pontinhas para que o cabelo cresça mais forte, tenha mais força. Isso é muito importante. Eu até agora só cortava o cabelo uma vez por ano. É muito pouco? Confesso que isso é muito comum, mas é pouco. É pouco porque quanto a gente mais crescer, não é que você precisa cortar o comprimento, mas você precisa cortar a pontinha para fortalecer o cabelo e ele crescer melhor, mais forte, com mais brilho, com mais vício. Tenta, de repente, entrar no meio termo aí. Nem 3 meses, nem um ano, quem sabe 6. Realmente descobri que eu estava fazendo as coisas erradas durante minha vida, mas a gente vai mudar isso. Você que é aluno da Cruzeiro do Sul Virtual, deixa seu comentário aqui, vamos ter uma amizade sincera, porque eu vou precisar da consultoria de vocês. Eu tenho certeza absoluta. Aliás, vocês têm a ver com a nossa próxima dica, que é chamar um profissional da área. Ou um terapeuta capilar, né? Que é o caso dos nossos alunos aqui, eles também têm foco em terapia capilar, então tratar o couro cabeludo, se tá muito oleoso, se tem caspa, se tem seborreia, por que que o cabelo não tá com vida, enfim. Ou, em último caso, um tricologista, né, que é também um profissional formado, um médico tricologista específico para tratamentos de queda excessiva. A gente teve aí Covid, muitas pessoas no pós-Covid tiveram aí uma queda de cabelo muito acentuada, assim como muitas mulheres no pós-gestação tem o que a gente chama de eflúvio telógeno, que é essa queda acentuada de cabelo, né? As mulheres ficam enlouquecidas porque já tem aquele puerpério louco e aí o cabelo cai demais. No Covid é a mesma coisa, além de toda a disfunção, o cabelo caiu demais. O fato de ter um profissional tricologista que peça exames, né, que veja quais vitaminas, minerais ou o que está em débito aí no corpo, ajuda muito no crescimento saudável do fio também, Dani. Ai, professora, eu adorei tudo que você me contou agora. Tô, assim, impressionada com o tanto de informação mesmo. E aqui na Cruzeiro do Sul Virtual, a gente tem quais cursos ligados a isso? No curso de Estética e Cosmética, a gente tem algumas disciplinas, como Dermatologia Estética, onde os alunos aprendem todas essas afecções de couro cabeludo, e Estética Capilar e Tricologia, onde eles aprendem como tratar as disfunções de couro cabeludo especificamente dito, além da estética e da beleza da haste capilar. E agora sim, eu que não sou nem boba nem nada, né, gente? Vou aproveitar esse momento e falar, não, eu nem pra eles, pra mim, pra Dani, qual dica você tem pra esse cabelo? Dani, já ouviu falar em touca de cetim? Costuma dar super certo. Para deixar o cabelo mais baixinho, para deixar os cachos mais definidos, porque ela diminui o atrito, principalmente à noite, né? À noite é a hora que a gente dorme, vira para um lado, vira para o outro, o cabelo atrita bastante. Às vezes ele acorda, se a gente não prender, né? Ele acorda com muito volume, ou ele acaba quebrando um pouquinho a haste capilar, deixando o cabelo mais poroso. Então a touca de cetim costuma e tem sido bastante utilizada nos últimos tempos. Além disso, não sei se você já faz, mas de manhã um borrifadorzinho com água, às vezes um pouquinho de creme também, aquele que se adaptar melhor ao seu cabelo, você vai passar e aí consegue definir bem os cachos, porque você tem um cabelo lindo, né? Então é só realmente dar um tchan ainda mais. Ai, muito obrigada! Eu vou agora comprar tudo o negocinho, comprar a touca, comprar o creme, o borrifador e vou seguir todas as suas dicas. Muito obrigada. Imagina! E olha, já que você gostou, por que que você não faz o curso de estética aqui na Cruzeiro do Sul Virtual com a gente? Você vai aprender tudo sobre estética facial, corporal. Então, todos os tratamentos de ruga, mancha, estria, flacidez, celulite, acne, pré e pós-operatório. Olha que eu gostei bastante dessa ideia, vou fazer os dois, porque eu amo toda essa área de estética, mas programar também tá aqui no meu coração. Pensa com carinho, porque aí além de você conseguir fazer e cuidar de você, você pode também ajudar outras pessoas que tenham alguma queixa ou se incomodem com alguma coisa, pensa bem. Professora, você já pega meu número agora pra gente conversar sobre isso? Já. Porque eu vou ter que me matricular, gente. É isso. Muito obrigada, professora. A gente se vê no curso. Eu que agradeço. Gente, vocês já sabem, né? Em algum lugar,
por aqui nessa tela, vai ter um link pra falar mais sobre esses assuntos, pra vocês saberem mais. Então clica lá, me acompanha e até o próximo vídeo. Um beijo! E já aproveita pra deixar o seu like no canal. Deixa o seu like, faz um comentário e até a próxima. Assim mesmo, relaxa, relaxa, relaxa. Até o próximo vídeo. Hehehehe